Piores lesões do vôlei. Uzun bir plase Alexia'dan. Amanda Campos. Amanda Campos yerde kaldı, sakatlandı. Amanda Campos. Sağlık görevlileri hemen gelecek. Amanda hemen geliyor. Sağlık görevlileri. Evet, Galatasaraylı oyuncuları da görüyorsunuz. Elleri ile başını tutuyor. Hem saç. Kim. Pakistan Grotus. Point awarded to Fenerbahçe. What has happened? Oh no, really, really horrible injury here. And play is almost certainly going to be stopped for a real long time. This is really, really nasty. And the medical people having to come on straight away here. And the players straight away seeing that and running away. Tem bola na ponta para Nunes. A Sheila estava lá no fundo. Se machucaram ali a Fabi e a Jaqueline, né? A Sheila estava no fundo. O técnico Zé Roberto Guimarães vem à beira da quadra. Bateram cabeça com cabeça. Já entra o médico brasileiro. Olha aí, bateram forte. O jogo fica parado com 5-1 para a República Dominicana. Até o Zé Roberto está na quadra. No primeiro set, essa bola caiu muito, né, no Brasil. Então, agora as duas não querem deixar cair. Então, elas trombaram ali com a cabeça. Eu acho que foi forte, viu, Maurício? Olha só. Ó, Jaqueline. Ai. Jaqueline com a Fabizinha. Like para parte 2.